Solta! Atenção, Paranaguá! Está chegando o cinema na praça. Cinema e pipoca de graça para você e para sua família. Neste domingo, às 19 horas, na estação ferroviária, acontece a exibição do filme Lino, Uma Aventura de Sete Vidas, e às 21 horas tem O Palhaço, com Selton Mello. Na segunda, dia 26, às 19 horas, será o momento de assistir As Aventuras do Avião Vermelho, e às 21 horas tem Maria do Caritó, com a atriz Lília Cabral.